camisetas tecnológicas. Qual é a dessa Insider aqui? O que ela tem de diferente? Qual é o diferencial dessa camiseta, afinal de contas? Vem comigo que hoje eu te conto aqui no meu review. Bora lá. Fala, pessoal, eu sou o André, eu tô aqui hoje para poder fazer o meu review, talvez, dessa camiseta da Insider da Tec t-shirt da Insider, fazer um conteúdo aqui pra vocês, para contar um pouco da experiência de como é usar essa camiseta no dia a dia. Essa camiseta me foi enviada pela Insider, eles me mandaram de presente, mas eles não pediram para fazer vídeo, não pediram. Eu não tenho link de desconto, eu não tenho cupom de desconto, eu não tenho nada disso. É só uma camiseta tecnológica diferente que muito se fala aí nas redes sociais eu queria fazer o meu registro aqui, contar para vocês um pouco de como é usar essa camiseta, se vale a pena pagar um pouco mais caro e tudo mais para ter essa blusa esse tipo de camiseta no seu dia a dia. Tô me inspirando aqui fortemente no vídeo do Rodrigo, RSSV. Rodrigo, um abraço para você, meu amigo. Ele fez um vídeo é, contando a experiência dele com a Insider, com a Tech T-shirt, e eu tô me inspirando 100% nele para poder fazer aqui o meu relato também. Bom, vamos lá. É, essa camiseta aqui não é uma camiseta barata. Não, definitivamente, barato não é, é o, o termo mais usual para definir essa camiseta aqui. É uma camiseta que custa um valor substancial vamos colocar assim é, tem variação de preço constantemente porque tem várias promoções tem vários cupons diferentes eu vou deixar o link aqui para vocês é, como eu falei não é um link de afiliado não eu não tenho link de desconto não tenho cupom de desconto nada disso esse vídeo aqui é para contar de fato a minha experiência de uso mas não é uma camiseta barata porém é uma das melhores camisetas que eu já usei nessa faixa de preço vai vamos colocar assim a tech T shirt é uma camiseta básica ela não tem estampas ela não tem nenhum tipo de firula por assim dizer tem várias cores obviamente essa aqui é na preta que para mim é a que combina mais fácil com tudo mas tem várias cores diferentes tem azul tem é, cinza tem bege tem verde tem vermelho é, eu, na minha paleta de cores super limitada aqui, mas tem uma série de opções para você pegar aí a sua cor preferida na Tech T-Shirt. E a Insider também vende outras peças de roupa com o mesmo tecido. Então, não exatamente com o mesmo tecido, mas tem a Tech T-Shirt, tem a Everyday. Enfim, tem vários produtos diferentes da Insider. E um dos que eu mais gosto, é, e assim eu posso falar porque já tem mais de três anos que eu uso, são as cuecas da Insider que são excelentes. Adoro usar porque elas não enrolam na perna, é, mas isso é um caso, um, um comentário secundário. Esse ponto, as Depois que eu descobri as cuecas da eu nunca mais comprei outra cueca e é só um relato de uso aqui para vocês. Voltando para a camisa: é uma camiseta que tem um caimento muito gostoso, assim, é uma camiseta realmente confortável e ela tem o lance do, da regulagem térmica que de, de, de fato funciona. Assim. Se você está num ambiente um pouco mais Frio, ela vai ter uma pegada um pouco mais quentinha. Se você está num ambiente embaixo do sol, ou sei lá, num calorão, ela vai te dar essa troca de calor com o ambiente de uma forma mais facilitada. Então, diferente daquelas camisas de algodão onde ó, você fica todo suado e aí a camisa de algodão molha e aí fica aquele troço <laughs> molhado em cima de você, não. Aqui na Tech T-Shirt ela é, respira bem, então o seu corpo vai ficar respirando é, bem. É, o lance do, do suor, né? Eu fico. Eu, eu suo muito e eu transpiro muito, então isso é um ponto que para mim faz muita diferença. Camisetas de algodão normalmente em mim ficam todas marcadas com suor e eu odeio isso. E aí, no lance da Tech T-shirt, foi um ponto super positivo. Eles também recomendam o uso dessa camiseta para esportes, e aí depende do esporte. Eu vou colocar assim, porque se eu vou para academia com essa camiseta, perfeito, vou conseguir fazer o meu treino numa boa, porque eu não vou transpirar muito exaustivamente, não vou fazer um, um, um cardio ali de alta intensidade, eu não vou fazer um treino de alta intensidade é, e ficar suando muito. É excelente, como eu falei, o lance da troca da respirabilidade da, da camiseta. Vamos colocar assim: é, para treino, para academia, funciona super bem. Agora, se eu vou correr, e eu fiz esse teste, eu fui correr com ela. E olha, ela fica pesada, ela é uma camiseta que encharca de suor e demora um tempo para ela poder evaporar, diferente das camisetas de dry fit, por exemplo, que para correr é muito superior, é muito melhor. Então, se você vai praticar uma atividade física onde você vai transpirar muito, pode ser que essa tech t-shirt aqui não seja a ideal, porque eu fiz uma corrida com ela e tipo, dá para tirar a camiseta Torcer, vai sair bastante água, vai sair bastante suor aí nesse movimento e ela, e ela vai ficar pesada. Então, acaba não sendo tão legal, tão vantajoso assim. Para a corrida, para esse tipo de atividade física mais intensa, as dry fit, né sei lá, Nike dry fit, Adidas Aero Ready. Enfim, esses outros, esses outros tecidos são muito melhores do que a Tech T-Shirt. É, mas para uma academia, para o dia a dia, funciona tão bem quanto. É, enfim, depende de cada um, obviamente, você pode transpirar mais ou menos, mas é o meu relato aqui de uso para vocês. Outro ponto que a Insider é, fala lá no seu site é sobre cheiro, né? Então você pode usar essa camiseta por vários dias que ela não vai reter o cheiro, vai reter o cheiro de suor, por exemplo. É uma camiseta que vai meio que se manter limpa, vamos colocar assim, ou se manter pronta para uso por mais tempo do que camisetas de algodão, camisetas Comuns que não tem essa tecnologia que a Insider oferece nos seus produtos. É, de fato, isso acontece porque hoje é o segundo dia que eu estou usando essa camiseta e eu é como se eu tivesse acabado de tirar ela do, do, do armário. Tomara que minha esposa não me escute na hora que eu estou falando isso. Mas é, é... Mas eu tô usando essa camiseta pelo segundo dia consecutivo e, cara, zero problema, assim. Nem, nenhum problema, de fato, é, em termos de cheiro, de reter suor, nem nada disso. Ela suja, obviamente, mas, sei lá, se cair alguma coisa aqui ela vai sujar, é aquela coisa toda. Mas tem muita gente que fala que fica três, quatro dias usando a mesma camiseta sem precisar lavar, porque, sei lá, tá em casa, home office, não tem um trabalho tão exaustivo assim, ou que não faz um, um trabalho de muito esforço físico, e aí acaba usando ela por mais dias e fica de boa. É, comigo, dois dias foi ótimo, é, é, é o limite para mim, mais do que isso, né não tem necessidade, afinal de contas. Mas é um ponto de fato que a Insider vende, que coloca isso no site de venda deles e. Funciona. É, para mim é um ponto bem interessante, vai na usabilidade no dia a dia com essa camiseta aqui. Agora, um ponto que talvez não seja o ideal é, no, na Tech T-Shirt é que ela exige vários cuidados para lavar. É, primeiro que a Insider, na hora que você recebe essa camiseta, você recebe junto um saquinho para poder jogar dentro da máquina, lavar e tudo mais. Só que tem um monte de cuidado que você tem que ter. A mais para poder lavar essa camiseta e ela não se desgastar com o tempo. É, você pode lavar ela do jeito que você quiser, não é um problema nenhum, de fato, não é. Mas para garantir a longevidade da peça, para meio que fazer valer o que a, a, as tecnologias que a Insider fala que ela tem, você tem que seguir um, um, alguns, alguns passos para poder lavar sua camiseta. Então, por exemplo, ela não é indicado que você centrifugue essa peça na máquina de lavar. Você não pode pendurar, por exemplo, essas camisetas com pregador, porque elas vão ficar marcadas é como se você estivesse puxando elas assim e aí pode marcar o tecido você tem que deixar ela de uma forma aberta o suficiente para ela é, respirar ali com o ambiente e, e secar né fazer todo o processo de secagem dela mas não pode por exemplo colocar pregador senão ela vai ficar marcada isso de fato é um negócio ruim se eu não me engano você não pode usar também amaciante tem todo um processo tem todo um passo a passo ali que você tem que tomar conta para que a sua camisa dure mais tempo é entendido, vai, que você tem que ter um cuidado a mais. Com camisetas que trazem esse tipo de tecnologia. Mas, poxa, eu só queria colocar na máquina, lavar e pronto, tipo, é, tem esse processo. É um negócio que pode encher o saco aqui e ali. Tem gente que não vai dar a mínima para isso, que vai simplesmente jogar na máquina e funciona do mesmo jeito, vai sair limpa do mesmo jeito, mas saiba que se você estiver fazendo isso, você pode acabar com a vida útil, com a longa vida útil deste produto, dessa camiseta tecnológica que a Insider oferece. Ó, oh, em termos de minha experiência, tá? Tá lavando junto com as outras roupas. Roupas que a gente tem aqui com as minhas camisetas também de academia, né? Que eu uso para ir para academia e tudo mais, e não é um problema até agora. Mas também tem, sei lá, um, dois meses que eu tô com essa camiseta, e até agora zero problema. É o lance de não poder é, secar ela na máquina. Pode ser um problema para muita gente, porque eu sei que tem muitas pessoas que moram em apartamentos, em casas pequenas, que não tem um espaço para poder deixar secar a camiseta, né? as roupas, é, com certa facilidade, então usa ali o processo de centrífuga e de secagem da máquina de lavar, e é, isso é de fato um problema que pode, é, que pode ser um problema caso você tenha esse tipo de rotina no seu dia a dia. De novo, para mim, não. Não foi tanto assim, não. Mas vale ter esses cuidados aí na hora de você lavar a sua tech t-shirt da insider. E agora deixa eu comparar ela com outros modelos do mercado que eu acho que fazem sentido também. Porque a gente tá falando de uma camiseta que, ó, no site agora, no momento que eu tô gravando esse vídeo, ela tá R$159,00 sem nenhum kit, sem nenhum tipo de desconto. Então, se eu entrar lá e comprar um Insider Tech T-Shirt do mesmo jeito dessa minha aqui, ela vai estar tá R$160,00, 160 R$159,00. Se for parar para pensar só no preço, com esse mesmo valor, eu entro lá na loja loja Mirante, que é uma loja que eu descobri no Instagram tem pouco tempo, e eu consigo comprar, sei lá, 5, 6 camisetas com o mesmo preço de uma Tech T-shirt da Insider. Para academia vai fazer mais sentido, porque o Dry Fit funciona melhor para esse cenário, para prática de atividade física. Então eu acho que, é, se for pra usar essa camiseta como uma camiseta esportiva, eu acho que com 160 reais você consegue opções melhores. Loja Mirante, por exemplo, cada um acho que sai, sei lá, 30 reais, alguma coisa do tipo. E até mesmo as da Nike. A Nike, por exemplo, tem uma camiseta que chama Nike Dry Fit Academy, ou Academia, alguma coisa assim, que sai por 80 reais. É, de, de Direto eu vejo promoções dela na casa é, bem abaixo dos 100 reais e, e poxa, dá para comprar duas dessa, né? É uma camiseta que eu tenho aí em casa, eu gosto de usar também porque ela é respirável, é dry fit, tem aquele lance todo que eu falei para corrida que, que faz mais sentido para mim. Então, assim, se olhar só para o preço para atividade física, talvez a Tech T-shirt não seja a melhor opção, não seja o melhor custo-benefício porém se você quer uma camiseta básica para o dia a dia sei lá trabalho home office é, ocasionalmente sair é, ir em algum evento alguma coisa assim essa camiseta se encaixa muito bem nesse nesse uso misto então por exemplo eu tenho camisetas de algodão que eu, eu gosto de usar camiseta, né? Eu uso camiseta no meu dia a dia. E camisetas de algodão de uma marca relativamente ok, assim. É, não, não, não sai por menos de, sei lá, 80, 90 reais, vamos colocar assim. Não são camisetas exatamente baratas, mas são camisetas muito confortáveis. Algodão, afinal de contas, é uma camiseta muito boa. Se você quer estar tá mais pronto, mais, pronto mais rápido, para assim dizer. Ah, tem um lance que ela desamassa no corpo também, né? Eu esqueci de comentar isso. Mas é uma camiseta que eu posso tirar ali do, do, do armário e colocar, ela vai amassar no meu corpo perfeito vai funcionar super bem enquanto as é de algodão se você quer sair mais arrumadinho e tudo mais tem todo esse cuidado que você tem que ter não é um ponto que para mim que, que me afeta diretamente mas eu sei que tem muita gente que vai tirar vantagem do, do, da tecnologia que o tecido usa é, para te meio que deixar pronto mais rápido ou ficar pronto e elegante, <laughs> é, eu dando dica de moda aqui, né? Mas enfim, te deixar pronto de uma forma mais rápida e, e enfim, mais rápida mesmo. Acho que esse é o ponto é, definitivo. De, de venda assim de comparação da tech T-shirt com, com camiseta jogodão básico. Ainda vale comentar que a Insider tem diversos concorrentes hoje em dia, né? É, como eu falei, tem mais de três anos que eu comprei é, no site da Insider e eu tinha comprado uma tech T-Shirt na época e não ficou boa em mim. Na época, acho que eles vendiam até o XG e eu tava bem mais gordo do que eu tô hoje. E aí a camiseta ficou pegando, sabe? Ficou, não, não ficou legal. Ficou meio que marcando tudo aqui. Não gostei, não achei legal. Devolvi a camiseta e foi super tranquilo para poder devolver, inclusive, mas eu Fiquei com as cuecas, eu gostei demais. E aí, agora, eles têm tamanhos maiores. E inclusive, eu pedi uma XXGG e, e ficou meio grande, né? ficou ah, Talvez se eu tivesse pedido o mesmo tamanho que eu pedi há três anos atrás teria sido melhor. <laughs> Mas é, enfim só um ponto aqui que eu tô comentando com vocês que a, atualmente a, a Insider tem a Minimal se eu não me engano e tem outras duas ou três marcas também que são concorrentes diretas da Insider e aí vale o teste com outras marcas também porque eles cobram menos do que a Insider por exemplo a Minimal se eu não me engano há pouco tempo atrás estava com promoções a 99 reais, a mesma camiseta com os, as mesmas tecnologias que a Insider oferece na sua camiseta de 160 essa outra marca estava oferecendo por 99 reais então assim, eu não, eu não tenho outras é, camisetas dessas marcas, mas fica aqui é, o ponto de, de comparação né, com, outros, com seus principais concorrentes no mercado nacional. A Lupo, por exemplo, tem uma camiseta é, que segue mais ou menos essa tendência de tecido tecnológico e tudo mais, que também custa abaixo. E olha, considerando que a Lupo é uma das marcas com mais. Qualidade, por assim dizer, é, em vestimentas, é, de, sei lá, cueca de meia e de roupas dry fit, né, roupas é, tecnológicas e para atividades físicas, eu testaria também a da Lupo, porque é uma camiseta que é, eu vi aí alguns reviews, eu fiquei interessado em comprar uma também para poder testar e comparar com o insider. Mas enfim, esse é só o meu relato de uso aqui da camiseta. Adorei o presente inside. Se quiser mandar mais, pode mandar. Não vou reclamar, não. É, inclusive, se quiser mandar cuecas e meias, eu adoro. É, são os, os, para mim, são as melhores peças que vocês têm. Mas eu adorei a camiseta, de fato. Só tem que colocar na ponta do lápis se pagar 160 reais na camiseta, pagar perto de 160 reais na camiseta, vai ser é, bom o suficiente para entregar o que você quer. A Tech T-shirt, eu adorei a Tech T-shirt, tá? Gostei demais, é confortável, tem o lance de troca de calor, de respirabilidade, de desamassar no corpo, de ser um tecido tecnológico muito confortável. Isso para mim foi é, batata, assim. Eu, eu realmente gostei desse ponto. Mas junto com a Insider vem todo o brand relacionado com eles, né? E aí tem esse fato de, co de cobrar mais caro do que os seus principais concorrentes. É, antigamente não tinha uma, um caimento tão bom, agora tem. Então, enfim, tem todos esses pontos. Pontos aí que valem ser considerados. Se você quiser comprar um Insider, eu vou deixar o link aqui do site deles para vocês, obviamente. Inclusive, muito obrigado, Insider, por ter mandado essa camiseta. Eu realmente adorei, estou usando. Inclusive, hoje é o segundo dia que eu estou com a mesma camiseta, tudo bem? É, mas, mas assim, tem um monte de cupom de desconto internet afora de influenciadores. É bem provável que alguém que você conheça no mundo de, de criação de conteúdo tenha parceria com o Insider e consegue te oferecer um cupom de 12%, 15% de desconto. Então eu vou deixar o link para vocês, mas vão em busca de links de, de pessoas que são patrocinadas para para você conseguir esse desconto tá e aí inclusive pegue informações com essa galera também que eu acho que vai ser vantajoso para você se decidir se vale ou não a pena ir na insider gostei gostei pra caramba não vou negar não achei bem bonita mas se for olhar só o preço pode ser que você consiga aí uma experiência equivalente uma experiência muito próxima no que é, outras marcas oferecem no Brasil beleza é, bom esse aqui é meu relato de uso da Tec T-shirt da Insider, muito obrigado Insider por enviar essa camiseta, adorei de verdade. E fica aqui o meu relato para vocês no YouTube. Eu fiz um conteúdo é, no Instagram há um tempo atrás, mostrando e tudo mais, e eu fiquei de trazer este conteúdo aqui pra vocês. Acabou que eu demorei bastante para trazer, mas tá aqui. <laughs> Beleza? Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço para vocês. Até a próxima. Tchau, tchau. Inclusive, me falem se o cenário novo aí tá bonito. Tô testando alguns vídeos aqui, gravando nesse cenário diferente. Se ficou legal, vocês me falam aí. Gostei, eu, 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 eu gostei. Mas me falem aí que a gente conversa. Um abraço.